Anda, papá, anda, meu querido, anda. Queres ir por ali? Queres ir por ali? Sim? Vamos lá então, anda, vamos lá então, os dois. Vamos lá então, oh, opa, vamos lá, vamos lá? Sim? Anda, anda, anda. Sim, mamá, olha para mim, mamá. Olha, mamá. Mamá. Estou aqui, mamá. Aqui. Aqui, mamá. Enzo. Cuidado aí, é o Enzo. Ó, Bárbara, anda. Acho que ouvi a subida do anão. Onde é que está o anão? O Enzo. Olha para a frente, pá. Conseguimos, salta, salta. Opa. Thank you.